Um motorista de guincho de 43 anos, ele foi preso depois de entrar com o caminhão dentro do 11º Batalhão de Polícia Militar em Manhuaçu. Segundo a ocorrência, o homem apresentava sintomas de embriaguez e entrou com o caminhão carregando um carro de passeio sobre a prancha. Ele não parou para se identificar, foi até o pátio, fez uma manobra de conversão e voltou para sair do quartel. O motorista ainda resistiu a deixar a cabine, mas uma viatura foi acionada e ele foi abordado. Aí fizeram aquele chamado teste do bafômetro, que segundo a polícia, confirmou a embriaguez, né? Ele foi preso e conduzido até o AIC, a unidade de pronto. Como é que é? Unidade de apoio intermediário? Chama assim? Nunca vi falar isso, não. UAI? Unidade de apoio intermediário para ser medicado. Mas, né, Manhoço, tem isso? Tá novo agora para mim. A CNH foi apreendida e o motorista apresentado à delegacia de polícia civil. Ô, Jara, põe a imagem de novo aí. Tem coisa que eu tenho que contar pro pessoal de casa, recontar, que a gente lê aqui, né, o editor escreve, a gente fica pensando, meu Deus do céu. Tá lá, ó, 11º Batalhão de Polícia Militar, Sentinela do Caparaó. Sabe o que significa sentinela? Aquele que fica no alto, prestando atenção, na linguagem da polícia, no QAP. É, prestando atenção no serviço. Agora, o que faz um motorista, que é profissional, que tá com um caminhão guincho, que de certo modo é até parceiro da polícia, né? Conhece a polícia, conhece os policiais, com um caminhão em cima da prancha. Aí, Lamoni, a polícia tá falando que ele tava alcoolizado, pelo menos embriagado. Entrou com o carro lá dentro do pátio. Ele deu uma volta lá no pátio e saiu, né, Jarão? Qual que era a ideia dele, hein? Só entrou no pátio, eu vou passar ali. Porque você tem que frear o carro ali e informar, né? Ô, fulano, bom dia, sou polícia. Boa tarde, boa noite. Boa noite não, que não tem expediente. À noite você não vai entrar lá. Bom dia, boa tarde. Eu me chamo Lamonier Alves, no caso é Lamonier, que eu não vou procurar batalhão pra nada, não. Hã? Vou não. Só vou lá quando é pra dar palestra, tocar, cantar. Olha lá, meu nome é Lamonier Alves. Se identifica, confere qual sessão que você vai, ou outro não. Vou passando com o carro direto. Ah, eu não aguento não. É duro, viu?